E fala aí galera, beleza? O Alec na área e sejam aí todos muito bem-vindos a mais um vídeo e o primeiro vídeo de 2023, meus amigos, aqui no canal, beleza? Bom, galinha, e aí, como é que foram as festas de vocês? Natal, Ano Novo? Deixa pra mim aí como vocês passaram e eu espero que vocês tenham passado muito bem, tá? Tanto vocês, tanto os seus familiares. E é isso, rapaziada, mais um ano aí se iniciando, tá? Novas metas, muitas coisas para a gente conquistar neste ano de 2023. E aqui estou para o nosso primeiro vídeo e vamos conversar aqui sobre algumas coisas, algumas metas e algumas novidades, enfim, os nossos projetos para este ano, tá? Desculpa aí, estou um pouquinho gripado, mas é normal. Ó, não esquece daquele like, é sempre muito importante aquele likeão, beleza? Se você curte Fortnite e ainda não usa o meu código de apoiador, pintou aí agora, que é o Ali-Tracinho Gameplay. Assim você vai estar me ajudando. E se você já apoia, a cada 10, 15 dias, renova o seu apoio, porque infelizmente sai, rapaziada, beleza? Também apareceu aqui um Seja Membro. Caso você queira fortalecer aí o nosso canal sendo membro, aí você pode escolher qualquer uma das opções que tem aí. E assim você vai estar nos ajudando. Vale, poxa, não posso. Não tem como te ajudar financeiramente, mas eu quero te ajudar. Como posso fazer isso? Mano, deixa, só deixar um like, um comentário positivo e compartilhando os vídeos aqui do canal para os seus amigos, para os seus familiares. Enfim, assim você vai estar me ajudando e tudo isso soma para o crescimento do canal, tá, rapaziada? Bom, muito obrigado a todos aí pelo feedback, pelo carinho, todo mundo que tem chegado aqui no canal, tanto pelo Fortnite, tanto por Overwatch, tá? Alguns vídeos diferenciados eu trouxe aí no ano passado, vou continuar trazendo também e vamos falar um pouco sobre as metas para esse ano, tá, rapaziada? Bom, no ano passado eu queria ir em busca da meta dos 5 mil inscritos, infelizmente a gente não conseguiu, mas chegamos perto. Hoje o canal tá com 4.700, se eu não estiver enganado, tá? E estava bem próximo, mano. No início de 2022, tá, na virada, a gente chegou ali nos 2K, então a gente conseguiu mais do que o dobro, cara, né? Eu não consegui os 5, mas chegou perto, eu fiquei muito feliz. E se tratando sobre metas de quantidade de inscritos esse ano, mano, o nosso objetivo aqui é chegar pelo menos aos 7 mil até o final do ano, tá, rapaziada? Ou seja, temos aqui que conseguir aí uns 2Kzinho e pouquinho aí. Vamos botar assim uma meta simples, porque foi uma base que eu consegui no ano de 2022 e eu acho que é o parâmetro aqui do nosso canal. Eu acho que essa é a média e o seu apoio é muito importante no compartilhar. Todo mundo que joga Fortnite hoje ou joga Overwatch hoje, mano, tem sempre um brother, tem sempre um conhecido que, pô, mano, tem um canal ali de um cara que eu acho legal, vou te recomendar. E aí, mano, assim você vai estar me ajudando, tá? Então essa é uma das metas, assim, que eu tenho como objetivo. Porque, rapaziada, pra quem não sabe, meu trampo desde 2019, vamos lá, 20... 21, 22, 23, eu vou para quase 4 anos, tá? 3 anos agora a gente fez. Na verdade, vai fazer 3 anos, se não me engano, em fevereiro, tá? Quando chegar lá, eu falo melhor para vocês sobre isso. E simplesmente o meu trampo é literalmente esse canal. Ou seja, eu vivo este canal, galera, tá? Eu abri mão de algumas coisas, tá? Digamos assim, de trabalho, de querer ter uma rotina assim, baseada no salário mínimo, de querer ter aquela rotina, de cumprir horários. Eu tomei uma decisão e quis fazer realmente algo que eu venha gostar, né? Que eu gosto, que eu amo de verdade e que é aquilo que eu tenho certeza que é o que eu quero para o futuro. Então, eu abracei essa ideia, as pessoas que fazem parte do meu dia a dia, família, minha mãe, principalmente minha mãe aqui, me deu 100% desse apoio e tudo que eu tenho ou que eu posso oferecer para o canal é o que vem através do canal, ou seja, com AdSense, ou seja, através do código de apoiador. Por isso que é muito importante esses fatores, tá, rapaziada? Então, nosso projeto é um deles, como eu falei, chegar aos 7K, outro, ter o nosso PC Gamer, porque galera, o nosso PC Gamer é uma parada de suma importância pra gente. Porque não se trata simplesmente de mim, se trata da qualidade do canal. E o YouTube hoje se tornou uma plataforma que quanto mais qualidade você tiver de áudio e vídeo, mais alcance você tem. É meio que um padrão. E como muitos de vocês já sabem, tudo que eu faço, tudo que eu produzo, passou uma moto aqui agora, enfim, é através do PS4. Esse guerreiro aqui que faz um barulhão nos vídeos, eu sei, tá? Tem gente que manda mensagem assim, pô, mano,
pela qualidade do vídeo, ele tá gravando pelo PS4. E quem tem um PS4 sabe como é que é esse guerreiro aqui. É barulhento mesmo, mas enfim, graças a Deus por ele, tá? Glória a Deus por ele, sou muito grato por ter esse PS4 e o meu celular. Então, produzo nele, às vezes já, quando é um vídeo de Fortnite, de missão, eu já upo direto dele, tá? Do PS4 já upo pro canal e assim vocês têm acesso mais rápido. Quando é outro tipo de vídeo que eu tenho que editar, eu tenho que fazer o download do vídeo, editar no celular e depois reupar no YouTube. Então dá um trabalho. Pelo PC, tudo isso é uma outra coisa. Primeiro que não vai ter barulho. Segundo que eu vou poder fazer uma qualidade melhor. Que eu quero deixar o áudio mais legal. Dá pra gente polir o áudio, colocar filtros em áudios. Dá pra gente fazer um monte de coisa. A qualidade do vídeo tem que ser pelo menos a 1080p, que é um padrão hoje. Hoje o que eu ofereço é 720p, que é o básico, digamos assim. Abaixo disso, eu acho que ninguém mais assiste. Então é o básico, tá? O que eu tô oferecendo hoje é o básico. E a montagem desse PC eu comecei ano passado. Eu consegui comprar aqui duas memórias RAM de 8 GB cada. Eu já fiz vídeo sobre isso. E o processador. Ainda falta muita coisa ainda. Eu não tenho prazo para montar esse PC, rapaziada. O que eu gero com AdSense, o que eu gero com código, é um valor assim acessível, mas não é um valor que dá para me pagar contas e investir ao mesmo tempo. Mas eu vou conseguir, fé em Deus. Então, se vocês querem ajudar, é só o código, enfim, sendo membro. Outro fator importante, rapaziada, lives. Eu já fiz vários vídeos sobre isso, tá? Eu vou ser sincero, eu perdi aquela vontade, não vou usar o termo que eu quero usar aqui, mas eu perdi aquela vontade que eu tinha de fazer live. Antigamente, quando eu fazia live, eu fiz live por 2-3 anos seguidos, assim, direto, sem parar. Lives longas, todos os dias. Eu fazia, sei lá, mano, se o ano tem 365 dias, eu fazia, sei lá, 2 lives por dia, basicamente. Uma num período e outro no outro. E quem me conheceu por lives sabe como é que era. E é cansativo. E o meu público não. Um público que em lives se tornava rentável. Esse é um dos meus fatores, tá? Tipo, você fica 12 horas em live e não dá renda. Sendo que hoje, os streamers, quem é da Twitch tem o Beats, quem é do YouTube tem o Superchat. Eu nunca fui aquele cara de pedir nada. Eu sou aquele cara do coração da pessoa, né? E por um tempo eu tive um público que até tinha essa disponibilidade de fazer algumas doações em lives. Isso ajudava muito, somava com a AdSense, ajudava muito. Então assim, como o feedback das lives financeiramente era difícil e a minha carga horária era complicada, era muito difícil, eu tinha que conciliar lives com os vídeos começou a pegar uma proporção assim. Tá. E deu mais feedback, porque um vídeo que eu faço de missão, que eu gasto um minuto para gravar e upar, e ele pega 14 mil views, 10 mil views, uma live de 8, 5, 6, 10 horas que eu faço, pegava no máximo 300 views. Então, se você for colocar isso na balança, os vídeos dando mais resultado, as lives sendo cansativas, não tendo rentabilidade, isso foi me desanimando bastante nessa questão do feedback financeiro, porque tudo na vida da gente tem que ter esse feedback, o seu trabalho, ou para os seus pais que trabalham, ou para você que é um adolescente que faz um estágio, enfim, tem que ter um feedback financeiro, não tem jeito, manos. E o outro fator foram diversos problemas que eu tive com pessoas relacionadas a canal. Porque uma coisa é o seguinte, é você fazer uma live jogando um jogo single player ali. Você bota um jogo, um modo história ali, um Red Dead Redemption, um The Last of Us, você vai jogando aqui e vai conversando com o seu público. Isso aí é o básico que muitos streamers fazem. Mas quando eu comecei a ter uma proporção maior com Fortnite, e jogando com a molecada, é muito hate, é muita gente invejosa, muita coisa aconteceu, aquilo foi me desanimando de um jeito que hoje eu perdi o meu, sabe, a minha vontade de querer fazer lives. Até mesmo para jogar em lives de outras pessoas, eu meio que perdi essa vontade. Vou tentar voltar com as lives, tá? Estratégicas, jogando um jogo single player, fazendo alguma coisa ali. Uma live ou outra de Fortnite e o Overwatch, tá? Eu vou planejar direitinho isso aí. Vou ver um dia específico para isso, pra gente ter aquele feedback da galera. E quem sabe a gente pode ter um apoio melhor sobre as lives. Porque uma das coisas ruins é o seguinte, vamos lá. Você vai abrir uma live de Overwatch ou Fortnite, você combina com a galera tá jogando, mas não tá no chat ajudando. Nem isso o pessoal quer. Então tem muita gente que quer muito e oferece nada, basicamente.
Então tudo isso vai desanimando o criador de conteúdo, vai fazendo com que os caras venham perdendo aquela vontade de fazer as coisas, tá? Então assim, vou continuar focando nos vídeos. A parada vai ser mais vídeos na mesma pegada, Fortnite, ensinando a pegar as coisas, fazer as coisas. Inclusive, um dos meus maiores orgulhos aqui no canal foi criar a série Fortnite para iniciantes. Mano, tô feliz assim, os vídeos não pegaram uma proporção grande, mas das pessoas que chegaram até a mim e estão curtindo a série e gostaram dessa atitude de ter uma série dedicada a ensinar coisas mínimas que ninguém se importa, eu me importei com isso, eu tô tendo esse feedback da galera, isso é muito bom pra mim, tá? Inclusive, neste ano também, eu vou desenvolver Overwatch para iniciantes na mesma pegada do Fortnite. Bem simples, com a linguagem simples, explicando o simples para pessoas que realmente estão começando, sabe? Então, eu acho que tem que ter um pouco mais disso, eu vou me esforçar pra isso também, tá? Esse é um dos planos pra este ano. Só pra concluir sobre lives, é isso, vou voltar sim. Mas vai ser aos poucos, tá? Até sentir o feedback da galera, porque realmente você ficar sentado numa cadeira, jogando durante horas, sem feedback, é muito ruim, tá? Bom, outra coisa que eu comecei a fazer aqui, que eu curti bastante, foi a questão dos react. Infelizmente, volta a questão do PC, porque hoje em dia um react padrãozinho do YouTube é o quê? É o react padrãozinho, ali, você com a câmera ali, tá telando a tela. O meu é assistindo aqui pela TV, o áudio não sai tão bom, a imagem não tá tão próxima de vocês. Mas o pessoal tem curtido, tem gostado. E o meu canal, rapaziada, vai mudar de um patamar para o outro. Porque assim, o YouTube, eu aprendi que o YouTube ele é uma plataforma de procura, tá? Se eu chegar aqui pra você e fazer um vídeo sobre como lavar louças, ninguém vai se interessar, porque não tem procura sobre isso. Mas, por exemplo, qual é o assunto do momento? A morte do Rei Pelé. Se eu fosse produzir um vídeo sobre isso, mano, eu teria um feedback absurdo. Só que aí fica meio estranho para a proposta do meu canal, como muitas pessoas já me conhecem pelo Fortnite, Overwatch, games em geral, né? As pessoas têm essa identidade comigo. Porém, se você pegar o nome do meu canal, que é simplesmente o Ali, não tem um codinome, como era antes, o Ali Gameplay, os planos para o nosso canal é trazer coisas do cotidiano, rapaziada. Vou continuar fazendo toda semana os vídeos de Fortnite, trazendo missões, tudo, Overwatch do mesmo jeito, React veio para ficar, um conteúdo que eu gosto, me divirto de fazer. Só que se eu quiser ter um alcance legal na plataforma, eu tenho que falar de coisas do momento. Então, muitas coisas aconteceram neste ano, e se eu fosse falar sobre ele de uma forma separada, teria um feedback maior e as pessoas teriam mais alcance e, consequentemente, o canal cresceria um pouco mais. Então, assim, não me estranhe se eu trazer um react de uma música, de abordar um assunto sobre futebol, de falar alguma coisa que está acontecendo na atualidade, porque, infelizmente, o YouTube funciona assim, galera, tá? Vocês podem perceber que canais que só falavam de um tema, teve que se adaptar, porque o YouTube funciona assim, o que está em alta precisa ser falado, precisa ser dito. Então assim, eu não vou falar sobre tragédias, sobre coisas negativas, sobre coisas positivas, coisas do cotidiano e coisas que eu vou me identificar. Pra quem não sabe, eu também sou músico, eu gosto de músicas, já toquei barzinho, já fiz um monte de coisa. Eu tenho entendimento sobre outros assuntos fora dos games e temos que ter uma mente aberta para tentar conhecer, aprender e evoluir conforme as coisas estão acontecendo, tá? Então, vai ter os vídeos que vocês já estão acostumados a ver aqui, vai ter coisas que vocês já estão acostumados a ver aqui, mas também vai ter coisas diferentes fora do mundo dos games, fora do Overwatch, do Fortnite, daquilo que eu tenho trazido ao longo desse tempo todo, porque tem gente que me conhece há 3, 4 anos, mano. Então as pessoas se acostumaram a ver eu comentando sobre o Fortnite em jogos. E a vida não se limita simplesmente a isso. Temos muitas coisas para abordar. Filmes, séries. Vai lançar agora, por exemplo, a série do The Last of Us. Eu amo essa série. Eu amo esse jogo que virou uma série. Eu quero comentar sobre ela. Então não se assustem se vocês veem um tema diferenciado aqui, tá? E o meu feedback, para quem está me conhecendo agora, para quem já me conhece, eu sempre mantenho contato com vocês pela aba da comunidade. Eu sempre vou colocar pesquisas lá, o que vocês acham, o que vocês querem. Por exemplo, o último react que eu fiz do Overwatch, o Kelvin, né, me recomendou um vídeo. Eu printei, vou gravar esse react
E é assim que o meu canal funciona, o feedback de vocês. Você fala assim, pô, Ale, eu tenho uma ideia pra você, mano, por que você não fala sobre isso? Faz o seu comentário, dando a sua sugestão, eu vou estudar o assunto e se eu ver que é viável trazer aqui pro canal, eu trago, tá? Coisas negativas, coisas sobre... coisas negativas que não tem a ver, por mais que estejam bombando, estourando, eu não farei, tá? Falei sobre coisas positivas, mano. Quero realmente trazer um conteúdo que venha agregar no seu dia. Política, essas coisas não vai entrar aqui no meu canal, sabe? O que vai entrar são coisas do cotidiano, que eu percebo assim, poxa, isso aqui tá repercutindo de uma forma positiva, vamos falar sobre isso. E aí é bom que a gente aprende e cresce juntos, beleza? Bom, rapaziada, até então é isso, mano, que eu tenho de planos aqui para este ano, tá? Os 7 mil inscritos, vamos lá nessa força. Me apoiem do jeito que vocês puderem. Eu adoro ler as mensagens de vocês, respondo todo mundo. Algumas pessoas já se tornaram amigas. Tem meu WhatsApp, tem o Discord aí no canal, entra. Tem meu Instagram, entra. Quer conversar aí, Ale, beleza? Pode conversar numa boa, eu não sou aquele youtuber chato, não tenho estrelismo nenhum, eu sou zero estrelismo, sou povão, sou na minha, sou desse jeito aqui, tá? E é isso, rapaziada, quero deixar este canal em outro patamar, tanto de qualidade e também de conteúdo. As lives vão voltar aos poucos, sim. As metas são essas e de novidades por enquanto são essas, beleza? Bom, é isso, meus amigos, eu quero agradecer mais uma vez a todos vocês pelo belíssimo ano que tivemos em 2022 e que 2023 venha a ser melhor para mim, para vocês, para todos nós, beleza? Bom, beijo no coração de todos, vou ficando por aqui, vejo vocês aí nos próximos vídeos aqui do canal, beleza? É isso, falou, valeu, até a próxima, tchau! Falei, galera, fui! Tchau, junto!